Deus. Eu falei para vocês que eu ia visitar todas as lojas da Italina Class. E eu estou hoje aqui na loja da José de Alencar. Vamos fazer uma volta por dentro da loja, sair desse barulho que está aqui na rua e vocês vão conhecer melhor tudo que eu sempre falei para vocês sobre a loja. Vamos lá? Conforme eu comentei com vocês, agora nós estamos dentro da loja da Italina Class aqui da José de Alencar. Eu já saí do armário uma vez, várias pessoas me mandaram mensagens e agora eu estou saindo de dentro do closet que a Italina fez especialmente para vocês. Esse foi um projeto que o Wagner desenvolveu aqui para a loja e eu já falei do Wagner para vocês, e é aquele gerente super bacana que vocês vão encontrar aqui na loja para bater um papo e comprovar que tudo que eu estou dizendo é verdade. E esse closet foi feito justamente para que vocês possam aproveitar todas as qualificações que a loja tem. Tem todos os armários, tem varões iluminados que tem aqui atrás, espelhos, uma proposta de iluminação muito bacana. E é óbvio todas aquelas características que eu acho que são muito importantes da empresa. Não só a estrutura e a forma como eles apresentam o projeto, eles traduzem o nosso sonho, o sonho de vocês ou os projetos que eu desenvolvo para a estrutura, para a forma de trabalho da empresa, mas também ideias que a gente pode apropriar naquilo que a gente vai desenvolver. Então eles têm, poxa, uns puxadores muito bacanas em metal e cristal, os varões que eu falei. E essa é uma proposta de closet totalmente aberto. E é claro, eu sempre digo, se vocês fizerem um closet totalmente aberto, por favor, põe uma porta na entrada do closet, porque ninguém de manhã cedo, correndo para ir para o trabalho, vai lembrar de deixar as coisas tão bonitinhas e organizadas. Então a gente, né, faz a bagunça lá dentro, troca de roupa, fecha o closet e fica tudo perfeito. Vou mostrar só mais um detalhe para vocês agora. Vamos lá. Gostaram de ver o painel iluminado? A gente pode usar isso para as cabeceiras, a gente pode usar em home, em várias situações. E aqui eu vou mostrar para vocês o desejo de todo mundo que vem na loja, que é ter uma porta com a televisão incorporada. Isso é muito prático, não é um elemento caro, não agrega um valor diferenciado no nosso projeto, mas é óbvio que tem toda a vantagem de nós podermos ter uma televisão sem ocupar espaço nas nossas bancadas ou na parede, ainda mais quando nós queremos ter todas as portas para aproveitar ainda mais o espaço de um dormitório. Aqui vocês estão vendo que tem uma solução de espelho, vidro. Tem esta barra que é fundamental para nós fazermos o controle da TV. Estou com controle, fico mudando de canal, ligando, desligando, para que seja muito prático no nosso dia a dia. Eu sugiro que vocês venham na Italina Class. Então, venham para cá, vocês vão conhecer tudo isso que eu falei.